Por aqui, a sala da casa onde o carro veio parar e bateu. Foi essa situação na Rua Curuzu, no centro da cidade. E o portão também, que foi todo destruído, né, nessa ocorrência, infelizmente. Mas ao final ninguém se machucou. E foi realmente o Sérgio Ortiz, do Sindicato dos Comerciários, que se envolveu nessa ocorrência, porque o carro ficou sem freio. Caso registrado aí, portanto, nesta manhã em Botucatu. A compra, ele ia entregar hoje. Aí ele falou, ó, daqui 5 minutos eu tô chegando. Aí eu corri, abri a porta da sala toda para atendê-lo. E eu saí da sala para me trocar, para poder recebê-lo. E nesse meio tempo, aí só fui, cuidei dos cachorros, voltei. Quando eu estava subindo a escada, estava subindo o carro, já escutei aquele estrondo. Aí já vi aquele poeirão dentro da minha casa, tudo. Então, falo, foi Deus mesmo que me salvou. Graças a Deus, eu tenho muita fé. Estou um pouco nervosa ainda, mas é isso. Eu estava na sala, recebi uma ligação. Aí eu fui me trocar para poder receber essa pessoa que ia estar fazendo a entrega do móvel que eu comprei. E aí, nesse meio tempo que eu saí da sala, foi que aconteceu tudo. Aí eu escutei o estrondo, tudo. E quando eu vi o carro, já estava dentro da minha casa. E assim, as pedras, o entulho, né, tudo que formou do muro, parou, rasgou todo o meu sofá, tá tudo lá. E graças a Deus, eu tô aqui, não aconteceu nada, nem comigo, nem com meu esposo, nem com o dono do carro, né, que sofreu o acidente. Ele também tá bem, graças a Deus. Bens materiais a gente recupera. Viu, mas foi só danos materiais, né, graças a Deus. Vamos resolver tudo. Saí lá da João Passos sem freio e passei, cruzei a Rua Amanda e a Curuzu e entrei na casa aqui do amigo nosso. Mas graças a Deus são todos bem. O Sérgio Ortiz que passou esse susto aqui. Eu encontrei o Sérgio aqui e falei, Sérgio, o que está fazendo aqui? Ele falou, eu que estava dirigindo o carro. O carro ficou sem freio e passou reto a Amanda ali, né, Sérgio? Sim, desde a João Passo, veio direto. E em Ponto Morto ainda, que nem engatar a marcha, não estava engatando. A gente, Sérgio, primeiro agradece não ter acontecido nada com você. Você está só com um riscadinho aqui no nariz, o óculos que quebrou um pouco, né? Mas de resto não aconteceu nada, o veículo que destruiu bastante e a casa também. Sim, sem dúvida. Graças a Deus, a gente tem que... A primeira coisa que eu saí do carro foi agradecer a Deus. Porque não fez nada, não fiz nada praticamente, né? E você vê o estrago que fez. E não, também não machuquei ninguém, né? Não atropelei ninguém. Graças a Deus foi só o carro mesmo e o portão aqui, a frente da casa aqui do senhor Luiz. O estrago que foi e onde chegou, realmente onde bateu, né? O morador aqui está sendo, foi bem na sala e a moradora estava aqui.